Eu tava arregaçando todo mundo de 99. Aí no final eu achei uma alternator. Aí foi, agora vai mesmo. The first legend falls. Agora eu matei. And with that, the squad is gone. Half toast, half to roast. Watching that spot. Tô perdido nesse mapa aqui. Esse lugar é o mais legal do mapa. Ai, ai. I'm recharging my shields. On the close range. They're firing on me. I'm recharging my shields. I'm using a Phoenix kit. Derrubei um. Ai, que saco. Não sei quem é quem ali. Prevailed over an enemy. Isso aqui, ó. Contact with enemy. É o último do time. Uma life. Faleceu. Acho que ela desistiu, ela tava luteando alguma coisa no chão ali. Falou, foda-se, não vou jogar mais não. Mas aí não é safe, querido. This direction calls to me. Let us go. What lies behind the veil? Look, enemy over here. Round 3. Begin countdown. Tô vendo que tem gente aqui. Só por um lá, não sei se eu subi. O carinha tava baixado. Derrubei outro. Derrubei os três, fi. Socorro, fiquei um squad. Nossa, o like ficou por um. Boa.
atrás aqui. Eu gostei dessa mira aqui. Matou, falta um só. Ai, tá aqui, tá aqui. Ai, ali, ali. Pera aí, eu preciso de shield. Tá indo embora. Ó, pra onde? Ele tá atirando em mim ainda. Safe. Enemy in view there. Pegou o high ground, mano. Mas acho que é só ele. Ai. Tá atirando. Tá em cima. Boa! A primeira do dia não, porque eu já perdi uma. Eu já ganhei duas seguidas, eu ganhei a segunda, já ganhei duas seguidas. Prontinho. 666! Eu sou capeta! 1-1-1.